Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus. Luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em Sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida. E procede do Pai e do Filho. E com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una Santa Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom dia a você que está me acompanhando agora neste dia do Senhor, nesta manhã bonita aqui em Alagoas. Oxalá também bonita, qualquer que seja a manhã. É bela porque é de Deus. E nesta próxima hora nós vamos estar refletindo, como prometemos na última live do domingo passado. Quando tratamos da Igreja Una, vamos tratar da segunda nota característica da Igreja. Creio, a Igreja Santa. A segunda nota característica da Igreja, a santidade. Mas antes, eu queria é, recordar alguns, algumas coisas para que nós possamos interagir melhor durante essa live. E também para aqueles que não se inscreveram, que se inscrevam, www.youtube.com. Depois, entre em Força de Deus por Dom José Francisco, é o nosso canal do YouTube, que é, contém todos os nossos vídeos, 237 até agora publicados para a glória de Deus. E inscrevendo-se, você estará tendo acesso, você terá acesso a todos esses vídeos. E quando você se inscrever, lá em cima tem um sininho, você acione aquele sininho, clique naquele sininho. Para quê? Para que você receba todas as notificações do nosso do nosso canal. Isto é quando for publicada alguma novidade, algum vídeo, alguma informação, etc, você será avisado. Então, inscreva-se e também clique aquele sininho. Depois você está vendo aí no seu computador, no seu celular, embaixo da tela onde eu estou aparecendo, uma seta um pouquinho troncha, assim ao lado é, do. Uh, aqui embaixo, aqui embaixo mesmo. Então, é para você compartilhar, para você mandar para quem você quiser, pelo WhatsApp, pelo Instagram e por outros meios, para a pessoa que ainda não sabe, para a pessoa que ainda não, não tem conhecimento desta, desta proposta de evangelização. E também, este site, está, esta, esta transmissão, permite que você envie para o chat as perguntas que você gostaria que fossem respondidas, e nós tentaremos, no final da nossa, da nossa palestra, é, responder às colocações. É, já estou vendo aqui algumas pessoas é, escrevendo: o Alessandro, a Janeide Alves, a Benedita Reno, a Janeide, é, a Valdelúcia, o Alexandre Pereira, e outros estão. Mas deixemos para lá, é, porque lá no final a gente vai fazer referência às perguntas que vão sendo colocadas aqui no chat ao vivo. Muito bem, no domingo passado nós tratamos da primeira nota característica da igreja, creio a igreja una. Você pode acessar este, este vídeo que está no nosso, no nosso canal do YouTube. Eu recordava no começo da, da nossa live do domingo passado que é, a igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo não tem um nome oficial. Jesus, por exemplo, no capítulo 16 do Evangelho segundo Mateus, quando disse a São Pedro é, é, em Cesareia de Filipe tu és Pedro e sobre esta pedra edificarei a minha igreja ele não deu um nome oficial à igreja dele. Nome oficial é aquele em direito civil que é que consta na certidão de, de na nossa carteira de identidade, no nosso RG. E se se trata de pessoa jurídica, é o, o nome oficial que se encontra no CNPJ. Nosso Senhor Jesus Cristo não teve absolutamente essa essa preocupação. A igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo tem um nome. Igreja. Esse foi o nome que Nosso Senhor Jesus Cristo deu à sua esposa a sua igreja. Se a igreja católica, por vontade de Cristo, se a igreja de Cristo, por vontade de Cristo, não teve um nome oficial a não ser a palavra igreja, a comunidade dos eleitos em Cristo Jesus, renovada pelo sangue do Cordeiro e santificada pela força do Espírito Santo, se ela não tem um nome no sentido estrito formal, ela tem notas características. E as notas características da igreja são quatro. Vimos no domingo passado que nota característica é um predicado, é um atributo, é uma qualidade. E para nós descobrirmos essas quatro notas, em um versículo elas não aparecem. Cuidado aqui, portanto, aquelas pessoas que, parecendo certos digamos assim, cristãos fanáticos que pretendem encontrar exatamente na escritura em um versículo, dois ou três versículos, aquilo que elas gostariam de encontrar. Não. As notas características da igreja, elas se encontram espalhadas, principalmente no Novo Testamento, mas também alguns sinais, alguns indícios Algumas alusões, algumas tipologias, algumas simbologias no Antigo Testamento. Então, quatro são as notas características da Igreja: unidade, santidade, catolicidade e apostolicidade. Não vamos falar mais da primeira nota, unidade, porque disso tratou a live do domingo passado e você pode acessá-la. Hoje vamos tratar da santidade. A palavra santo na língua hebraica significa kadosh, separado. Então você tem uma realidade que não está próxima à outra, está separada da outra. O conceito de santidade, que é propriamente, aliás, é em estrito sentido, exclusivamente própria de Deus, porque Deus é o separado de toda a sua criatura ontologicamente e também nos seus atributos, nas suas qualidades. Deus é o separado da imperfeição. Deus é o separado da impureza. É um conceito, portanto, que evoca a ideia de pureza de um lado, santidade do outro, é santidade de um lado e pecaminosidade do outro, imperfeição do outro, limitação do outro, fragilidade do outro, imperfeição do outro. Então não se pode falar de santidade de Deus sem que haja algo fora dele que não tenha o que ele tem, ou que jamais possa se conciliar, estritamente falando, com o próprio Deus. Deus é puro. A criatura pecaminosa é impura. Deus é perfeito. A criatura é imperfeita. Deus é eterno. A criatura é temporal. Deus nunca envelhece, nunca teve princípio nem terá fim. A criatura humana envelhece. Todas as criaturas também estão sujeitas à contingência, à decrepitude. Esse é o conceito de santidade. Por isso, na Santa Missa, recitando uh, o profeta Isaías, Santo, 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 Senhor, Deus do universo, Santo três vezes, a liturgia com fundamento em Isaías ilustra bem o que é Deus, ou quem é Deus, três vezes Santo. Santíssimo, se nós quisermos usar a expressão no superlativo. Ora, Aqui nós já temos uma primeira é indicação: a Igreja de Cristo foi querida por Ele, foi fundada por Ele, foi instituída por Ele, e Ele é Santo com o Pai e com o Espírito Santo. Deus é três vezes Santo. Ora, já seria blasfêmia imaginar que Deus fizesse algo Manchado pelo pecado. Deus viu que o que ele fez era bom. No relato do livro do Gênesis, nós é, percebemos Deus criando todas as coisas. Faça-se a luz, no primeiro dia Deus faz isso, no segundo dia faz aquilo, no terceiro, no quarto, no quinto e no sexto. No sexto ele faz o homem. Cada vez que, em cada dia. A cada dia que Deus faz, uma parte da criação tem um refrão no livro do Gênesis: E Deus viu que era bom. Deus viu que era bom. No sexto dia, quando Deus faz o homem, Deus viu que era muito bom. Tudo o que ele fizera era muito bom. Nada que Deus faz é ruim. O pecado é ruim. O pecado é mal. Vejam noções básicas de teologia. Dizer que Deus faz o pecado é forçar a afirmar que aquilo que Deus fez já nasceu imperfeito, já nasceu manchado. Por isso, a expressão a igreja é pecadora é uma blasfêmia. É inadmissível. É até uma heresia. A Igreja é, aos olhos da fé, indefectivelmente santa. Indefectivelmente significa sem defeito. Cristo Jesus, que é Deus, eu edificarei a minha Igreja. Deus é puro e Deus é santo. E quem é puro e santo. Não faz o pecado. Não faz nada assinalado, manchado, desfigurado, emporcalhado, com o perdão da palavra, com o pecado. Façamos o homem à nossa imagem e semelhança. Deus fez o homem sem pecado. Ah, mas ele pecou. Pecou porque Deus fez o homem livre, submeteu-o à prova. E o homem provado optou livremente por desobedecer a Deus. Pois uma coisa é você dizer: Deus fez Adão e Eva puros e depois eles pecaram. O pecado sujou a obra de Deus, que foi feita pura. Me parece que eu não posso dizer, e ninguém pode sustentar, Deus. Fez o homem pecador. Porque aí você está dizendo que a obra de Deus já nasceu marcada pelo pecado. Você pode dizer, Deus fez Adão pecador? Não. Deus fez Adão puro. Deus fez Adão santo. Deus fez Adão sem mancha. Deus fez Adão sem mácula. Da mesma forma que Jesus Cristo fez a igreja, pura, santa e sem mácula. O pecado de Adão surgiu depois, por iniciativa dele. Deus permitiu, Deus não impediu, Adão pecou. Certo, o pecado é posterior. O pecado é obra do homem, não iniciativa de Deus. A obra de Deus é o homem. O pecado é obra do homem, livre, que abusou da liberdade. Pronto, com a ajuda desse exemplo de Adão e de Eva, nós podemos compreender porque não devemos jamais afirmar que a igreja é pecadora. Até porque, Cristo, Filho de Deus, que é o único santo, com o Pai. E com o Espírito Santo, amou a sua igreja como sua esposa e entregou-se por ela para santificá-la, uniu-a assim como o seu corpo e cumulou-a com o dom do Espírito Santo para a glória de Deus. E aqui é outra questão muito, muito interessante. Se eu digo que Cristo Jesus quis uma igreja pecadora. Fica difícil não afirmar, não insinuar, não concluir que Cristo já quis algo manchado pelo pecado. Depois, Cristo desposou sua igreja. A igreja é a esposa de Cristo. Ora, quando o esposo, que é puro, une-se à esposa, que é impura, qual é a conclusão que você tira? A conclusão que você tira é que, unindo-se com alguma coisa impura, você se torna impuro também. O que, com relação a Jesus Cristo, isso é inadmissível. É claro que a imagem da igreja como esposa não nos leva a afirmar que, entre Nosso Senhor Jesus Cristo e a igreja esposa, Houve um ato sexual? Não, de forma alguma. É um eufemismo para dizer assim como o esposo dá a sua vida pela esposa e se une a ela, e os dois se, se, se tornam uma só carne. Cristo Jesus, misticamente, espiritualmente, disposa a sua igreja. E Cristo a purificou com o seu sangue. O sangue de Cristo torna a igreja pura. Na origem, nos primórdios, durante toda a sua vida pública, ao instituir os elementos, digamos assim, integrantes da igreja, a liturgia, os sacramentos, o Espírito Santo, a caridade, os apóstolos, os carismas, os dons, os ministérios, é o Cristo Todo-Santo que está, digamos assim, estruturando a sua igreja. Absolutamente sem nenhuma mancha. Absolutamente sem nenhuma mácula. Outro detalhe importante sobre essa questão é que a expressão santa, por vontade do próprio Cristo, isso os apóstolos insistem profundamente, é uma expressão conatural a todos nós que pertencemos à Igreja. A ela, como instituição, e a cada um de nós, como filhos de Deus, filhos da igreja, renovados pelo sangue de Cristo e purificados pela força do Espírito Santo. Cito, e são muitas as citações, eu só vou ficar com três citações, uma expressão que parece que nós devemos recobrar. Redescobrir no nosso dia a dia, na nossa espiritualidade, na nossa convivência, na nossa liturgia, na nossa vida de oração. Nós somos santos. Nós somos santos. 1 Coríntios, capítulo 1, versículos de 1 a 2. Paulo. Apóstolo de Jesus Cristo, por chamamento e vontade de Deus, e o irmão Sóstenes, a Igreja de Deus que está em Corinto, aos fiéis santificados em Jesus Cristo, chamados à santidade, juntamente com todos os que, em qualquer lugar que estejam, invocam o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Santificados e chamados à santidade. É como que São Paulo reforça esta característica de todos os batizados. Eu já fui santificado pelo sangue de Cristo. O sangue de Cristo me tornou santo. A profissão de fé e o batismo me tornaram santo. Primeiro aos Coríntios, capítulo 16, versículo 1. Quanto à coleta em benefício dos santos, segui também vós as diretrizes que eu tracei às igrejas da Galácia. É São Paulo escrevendo aos cristãos de Corinto, recordando um ato de caridade que eles prometeram fazer fazer uma coleta em favor dos cristãos da cidade de Jerusalém, que estavam passando por muitas privações materiais. Eles são chamados santos. E, finalmente, Colossenses, capítulo 1, versículos de 1 a 2. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, pela vontade de Deus, e o irmão Timóteo, aos irmãos em Cristo, santos e fiéis de Colossos, a voz, graça e paz da parte de Deus, nosso Pai. Santos. Quantas vezes os cristãos são chamados de santos no Novo Testamento? Dezenas. Eu não vou citar todos os textos, porque isso tornaria a live muito demorada. Citei apenas três textos. Então, que fique bem claro que não há uma única afirmação no Novo Testamento da pecaminosidade da igreja. Há sim dezenas, centenas de textos que falam da pecaminosidade dos filhos da igreja. Outra coisa importante que eu preciso aqui recordar é que essa imagem do corpo, corpo, e aqui vou mastigar bem devagar para que vocês compreendam porque jamais podemos dizer que a igreja é pecadora. Quem é que peca? Uma pessoa. Você é pecador? É. Eu sou pecador? Sou. Eu sou uma pessoa? Você é uma pessoa. Ora, quem peca é a pessoa inteira. Não é somente uma parte da pessoa. Quando alguém diz, Fulano pecou. Eu estou falando a pessoa no seu conjunto, corpo e alma, matéria e espírito. A pessoa, portanto, ela é considerada na sua totalidade, de matéria e de espírito, de corpo e de alma. Quanto ao corpo, é a pessoa inteira, cabeça, pescoço, membros, tronco, etc. A constituição física inteira e não apenas uma parte dela. Ocorre que a cabeça da igreja, adivinhem quem é? Colossenses, capítulo 1, versículo 18. Ele, Jesus, é a cabeça do corpo da igreja. Ele é o princípio, o primogênito dentre os mortos e por isso tem o primeiro lugar em todas as coisas. Pronto. Cristo é cabeça da igreja. Ora, se você diz que a igreja é pecadora, você está dizendo que a igreja que tem um corpo, portanto tem uma cabeça, é pecadora. Toda ela, cabeça e membros? E isso é blasfêmia. Você não pode dizer que Jesus cometeu pecado. Ah, não, vamos tirar a cabeça. E aí, toda a igreja é pecadora. Isso é duplamente problemático. Não existe a igreja sem Cristo. Não existe o corpo sem a cabeça. E outra, tem um membro do corpo que nunca cometeu pecado. E se você diz que a igreja é pecadora, você está dizendo que este membro, que vou falar agora, uma virgem pura, uma virgem santa. Concebida sem pecado, Imaculada Conceição, cometeu pecado. É duplamente complicado. Aliás, é duplamente blasfemo. É inadmissível sustentar que a Igreja, enquanto tal, é pecadora. Eu sei que talvez muitos que estão me assistindo já ouviram isso. Não importa quem pronunciou, mas se pronunciou, mesmo tendo muito boa vontade, mesmo sendo uma pessoa muito piedosa, disse um pecado, disse uma blasfêmia, disse uma heresia. A Igreja não é pecadora. A Igreja é santa, somente santa. A Igreja nunca disse creio. A Igreja, como rezamos ainda há pouco, uma santa, católica e apostólica. Alguns querem colocar uma quinta característica, uma santa, católica, apostólica e pecadora. Ora, pelo amor de Deus, durma com um sapo podre desse e acorde na prisão da papuda em Brasília. Ora, pelo amor de Deus. Não. Espero, portanto, que a ideia da imagem, a imagem que é paulina, é do apóstolo Paulo, Colossenses e a primeira aos Coríntios, capítulo 12, nós, embora sendo muitos, formamos um só corpo, do qual Cristo é a cabeça. Portanto, na imagem do corpo da primeira aos Coríntios, capítulo 12, é impossível, com Colossenses, capítulo 1, versículo 18, ele é a cabeça da igreja, que é o seu corpo, que você sustente uma... Atrocidade dessa, uma barbaridade dessa, dizer que a igreja é pecadora. A igreja não é pecadora. Essa afirmação causaria muito problema a essa certeza. Quem a instituiu é santo, sua intenção é santa e o que ele fez foi santo. O pecado de alguns membros da igreja. Isso é posterior, isso não corresponde à vontade do Pai por meio de Cristo, que santificou a igreja pelo seu sangue derramado na cruz. Quando é que nós temos o momento do desposamento da igreja, no Calvário? E o que temos que sela, que pactua a nova e eterna aliança? As palavras de Jesus respondem: Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para o perdão dos pecados. É muito importante que nós tenhamos muito cuidado nas afirmações que nós fazemos e evitemos dentro da igreja chavões. A igreja é santa e pecadora. Pecado, blasfêmia e heresia, isto. Porque traz consequências tremendas para o ato, a vontade, o desejo, o desígnio de Nosso Senhor Jesus Cristo de instituir, de criar, de desposar uma realidade santa. Se a igreja nasce pecadora, se a igreja já vem à existência assinalada pelo pecado. Fica muito difícil você não insinuar que o autor é pecador, ou que o autor quis o pecado, ou que o próprio autor quer uma realidade imperfeita, que é e não é ao mesmo tempo, que é santa e ao mesmo tempo é pecadora. Ora, metafisicamente isso é impossível. O que procede de Deus procede mal? Não procede mal. Deus só faz o que é bom. Deus viu que o que ele fez é muito bom, diz o livro do Gênesis, durante todo o ato da criação. No primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto, no quinto e no sexto dia. Nos dias anteriores ao sexto, Deus viu que era bom. No sexto dia, Deus viu que era muito bom. O pecado não é muito bom. O pecado é a iniciativa do homem. O pecado é a invenção do homem. O pecado desfigura a túnica de Cristo. O pecado dá uma feição que não corresponde à vontade original de Deus para a igreja, para o homem e para a igreja. Agora vamos ver qual é a alma da santidade da igreja. A alma da santidade da igreja é a caridade. Aqui está um elemento que ajuda a entender porque a Igreja é somente santa. É ela que dirige todos os meios de santificação. É a caridade que dá a alma a todos esses meios. É a caridade que conduz todos os meios de santificação para o seu fim. A caridade que procede de Deus. Aliás, a primeira carta de São João, capítulo 4, versículo 8, diz: Deus é amor. Deus não é ódio. Em Deus não há pecado. A caridade procede de Deus. Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. E o amor de Cristo pela igreja não comporta a vontade de torná-la impura. Pelo contrário, ela já nasce pura e assim permanece sempre pura. Como ela permanece sempre pura se existe o pecado dentro da igreja? Para você compreender isto, você imagine uma realidade absolutamente original, completamente pura, imaculada, que com o passar do tempo, por razões exteriores a ela, vai sendo como que envolvida por um invólucro sujo, podre, a pureza está dentro. O invólucro, o que foi acrescido a ela, que não é iniciativa dela, que não corresponde ao seu DNA, por assim dizer, é que foi sendo acrescido. Mas o seu DNA está lá dentro e é puro. É preciso fazer essa distinção entre pecaminosidade, que é a iniciativa dos membros da igreja, exceção feita a Virgem Maria, e a cabeça nem se toca, porque Cristo é a cabeça da igreja, se você insinua que a igreja é pecaminosa, você está atacando diretamente Cristo e dizendo que ele não é tão santo, porque ele, enquanto unido à igreja, é também autor do pecado, e a frase, a igreja é pecadora, atinge Nossa Senhora, que é membro da igreja. E atinge Jesus Cristo, que é a cabeça da igreja. Agora vamos a uma frase muito bonita de Santa Terezinha do Menino Jesus, a respeito da alma da santidade na igreja. Esta santinha, doutora da igreja, semi-analfabeta, que morreu com apenas 24 anos de idade, disse num dos seus manuscritos o seguinte:. Eu compreendi que se a Igreja tinha um corpo composto de diferentes membros, o mais necessário, o mais nobre de todos não lhe faltava. Compreendi que a Igreja tinha um coração e que esse coração estava ardendo de amor. Compreendi que só o amor fazia agir os membros da Igreja, que se o amor se apagasse, os apóstolos já não anunciariam o evangelho. Os mártires recusar-se a derramar o seu sangue. Compreendi que o amor encerra todas as vocações. Que o amor é tudo. Que abarca todos os tempos e lugares. Numa palavra que ele é eterno. A igreja tem um coração. O coração de Cristo. Se os discípulos de Emaús diziam, não ardia o nosso coração quando ele nos explicava as Escrituras? O coração de Jesus, sempre abrasado de amor, irradia para todo o corpo o odor, a efusão, a força, a graça da sua santidade. Qual é o papel do coração? O papel do coração é. Transformar sangue venoso em sangue arterial. O sangue que chega ao coração é venoso, tem gás carbônico, tem algumas impurezas. Ele passa pelos ventrílocos, pelo, pelas, pelas partes do coração e sai sangue arterial, sai sangue puro. Do coração só sai a pureza. Do coração só sai a pureza. Se você disse que a igreja é pecadora. Você está insinuando que no coração da igreja, que é o coração de Cristo, que é o coração de Cristo, que é o coração de Cristo, sagrado coração de Jesus. Imagem bonita, intuída por, pela Santinha de Lisieux, que do coração de Cristo sai o pecado, que ele bombeia para todo o corpo a mancha do pecado, o que é blasfêmia. Agora vamos tratar. Da questão do pecado na igreja, não do pecado da igreja. Atenção, na igreja, adjunta adverbial de, de lugar. Da igreja, complemento nominal. Pecado na igreja é muito diferente que pecado da igreja. Não existe pecado da igreja. Existem pecados dos filhos da igreja, de alguns membros da igreja. Por favor, Nunca digam pecado de todos os membros da igreja, porque tem um membro que não conheceu o pecado, que nunca praticou o pecado, que foi concebido sem pecado original, que foi imaculado desde a sua concepção. Estamos tratando da Virgem Maria. Enquanto Cristo, santo e inocente, sem mancha, não conheceu o pecado, mas veio somente espiar os pecados do povo, a Igreja, que no seu próprio seio encerra pecadores, reúne pecadores, é simultaneamente santa e chamada a purificar-se, prosseguindo constantemente no seu esforço de penitência e renovação. Todos os membros da Igreja, inclusive os seus ministros, Devem reconhecer-se pecadores. Então vejam aqui, eu acabei de citar, o, literalmente, o parágrafo 827 do Catecismo da Igreja Católica. Igreja santa e chamada a purificar-se. Não santa e pecadora. Santa e pecadora? Olhe, não me faça pecar, rapaz. Não diga uma barbaridade dessa. A igreja é santa e chamada a purificar-se. Não santa e pecadora. E a purificação na igreja não é por aquilo que ela tinha e tem por vontade original de Cristo, que é só santidade. Mas por aquilo que os membros do seu corpo, exceção feita à Virgem Maria, praticam. A impureza, a imperfeição. E, aliás. Exceção feita a Nossa Senhora, vejam só qual é o atributo de pecaminosidade a quem ele se aplica dentro da igreja. 1 João, capítulo 1, de 8 a 10. Se dizemos que não temos pecado, enganamos-nos a nós mesmos e a verdade não está em nós. Se reconhecemos os nossos pecados, Deus é fiel. E justo, para nos perdoar os pecados e para nos purificar de toda iniquidade. Se pensamos não ter pecado, nós o declaramos mentiroso, e a sua palavra não está em nós. Então, exceção feita a Nossa Senhora, tirando Cristo, que é a cabeça da igreja, aqui está um texto que se aplica a todos os membros da igreja. Pecadores. Membros pecadores. Mas não igreja pecadora. Membros. Ficou claro? Bem. Em todos eles, em todos os membros da igreja, exceção feita a cabeça, exceção feita a Nossa Senhora, Nossa Senhora, membro da igreja e mãe dela, Nosso Senhor Jesus Cristo, cabeça da igreja, aplica-se a parábola do joio e do trigo, que, aliás, contém uma expressão, nosso Senhor Jesus Cristo é muito sábio, é muito sábio. Uma frasezinha nessa parábola, que eu vou ler agora, são seis versículos, e ela explica bem esse discernimento que precisamos fazer quando o assunto é santidade e pecado dentro da igreja. Mateus 13, de 24 a 30. O Reino dos Céus é semelhante a um homem que tinha semeado boa semente em seu campo. Na hora, porém, em que os homens repousavam, veio o seu inimigo, semeou joio no meio do trigo e partiu. O trigo cresceu e deu fruto, mas apareceu também o joio. Os servidores do pai de família vieram e disseram: Senhor, não semeaste bom trigo em teu campo? De onde vem, pois, o joio? Disse-lhes ele, atentos: foi um inimigo que fez isto. Replicaram-lhe: queres que vamos e o arranquemos? Não, disse ele. Arrancando o joio, arriscais a tirar também o trigo. Deixai-os crescer juntos até a colheita. No tempo da colheita, direi aos ceifadores, Arrancai primeiro o joio e atai o em feixes para o queimar. Recolhei depois o trigo no meu celeiro. Interessante que o homem semeou boa semente em seu campo. Deus não faz nada que não seja bom. Boa semente. Na hora, porém, em que os homens repousavam, veio o seu inimigo, semeou joio no meio do trigo e partiu. O inimigo é o demônio. O autor do pecado é o demônio. Quem foi que fez isto? Reparem a sabedoria de Jesus. De onde vem o joio? Disse-lhes ele: foi um inimigo que fez isto. Deus não fez o pecado. Deus não fez igreja pecadora. Deus fez igreja santa, boa semente. O inimigo foi que fez o pecado. Dizer que a Igreja é pecadora, você qualifica com um verbo de ligação. Língua Portuguesa, todo mundo lembra quais são os verbos de ligação? Ser, está, permanecer, ficar, parece que é verbo de ligação também. Ser, está, ficar, permanecer. Quando você diz é, você identifica de certa forma. A realidade, o, o, o predicativo do sujeito, como sujeito. Você dá um predicado ao sujeito. A igreja é pecadora. Então, o predicado da igreja é o pecado. Ou seja, Deus não fez uma igreja santa. Deus fez uma igreja pecadora. E o absurdo de dizer que ela é ao mesmo tempo santa e pecadora é o fim da picada. Porque Deus não pode fazer algo ao mesmo tempo bom e mal. Foi um inimigo que fez isto, diz a parábola. Bem, encerramos a nossa colocação evocando a pessoa da Santíssima Virgem, em quem a igreja já alcançou aquela perfeição, sem mancha, sem ruga, como fala o apóstolo Paulo, que é própria da igreja. Mas os fiéis de Cristo ainda têm muito o que trabalhar para crescer em santidade, vencendo o pecado. O pecado, que não corresponde à vontade de Deus, deve ser combatido. As armas contra o pecado, o apóstolo Paulo, na carta aos Efésios, fala da armadura do cristão. A luta contra o pecado é constante, é contínua, e. Se procrastina por toda a nossa existência terrena, enquanto a igreja estiver peregrinando nesta terra, o pecado sempre vai rondar o coração dos seus filhos, o inimigo sempre estará à espreita. Primeira carta de São Pedro, capítulo 5, versículo 8: eis que o vosso adversário, o demônio, vos rodeia como o leão que ruge, buscando a quem devorar. Essa luta, portanto, é renhida, é agressiva, é brutal, não contra a carne nem contra o sangue, mas contra os poderes deste mundo tenebroso, contra as potestades que habitam nos ares, e com o auxílio do Espírito Santo e a força do sangue de Cristo, a Igreja, sem dúvida alguma, purifica-se e vai se tornando. E aqui está o segredo para a luta contra o pecado: é crescer em santidade, morrer para o pecado, fazer uma experiência de vida da graça e contar para isso com os auxílios dos meios de santificação a palavra de Deus, que é santa, os sacramentos, que são santos. As coisas santas para os santos, diz um grande adágio dos padres da igreja. As coisas santas para os santos. Santificamos-nos pela palavra do Senhor, pelo seu sangue precioso, pelos sacramentos de santificação, que fortalecem a santidade, pela palavra que santifica, João capítulo 17, versículo 17, santifica-os na verdade. Tua palavra é a verdade. E assim a igreja, atravessando os mares. Os mares atribulados desta vida se aperfeiçoa, se mortifica, se santifica, e a santificação tende a atingir a perfeição. São Paulo diz na carta aos Filipenses, capítulo 1, versículo 6: Eu estou convencido de que aquele que iniciou em vós esta obra excelente vai levá-la à perfeição até ao dia de nosso Senhor Jesus Cristo bem então agora nós vamos e é a primeira vez que eu vou aqui tentar descobrir no chat quais são as perguntas quais as colocações deixe-me ver aqui quem disse eu estou apanhando ah aqui está vamos ver se tem aqui alguma pergunta sim deixe-me ver A pergunta, Dom José, por que um ser humano morre ao ver a face de Deus? Bom, essa pergunta não é propriamente do, do assunto que nós estamos tratando. Talvez a pessoa que formulou essa pergunta, Janeide Alves, tenha pensado na frase do Senhor Deus, quando é, falou com Moisés que o homem não pode ver a face de Deus e morrer e permanecer vivo. Por isso Moisés viu Deus pelas costas. Apesar de ser amigo de Deus e falar com ele face a face, não pode ver o homem Deus e permanecer vivo pela transcendência, pelo caráter glorioso e refugente de um mistério insondável. Que não comporta na nossa cabeça, na nossa mente, na nossa fragilidade, na nossa imperfeição, na nossa pequenez, contemplar tamanho mistério, com é, tamanha é, reluzência de luz, com tamanho esplendor, a não ser que Deus permita que contemplemos a Ele sem morrer. E isso vai acontecer um dia, face a face, com os eleitos, os que já se encontram no céu contemplam a face de Deus por permissão de Deus. O mistério que Moisés não pôde ver, Cristo Jesus permitiu que víssemos. Filipe, quem me vê, vê o Pai. Contemplando Jesus, nós contemplamos o Pai sem morrer. É Jesus, portanto, quem, por assim dizer, permite que aquilo que Moisés não pôde ver, nós possamos ver vou preparar-vos um lugar e quando ele estiver preparado voltarei e tomar-vos-ei comigo para que onde eu estou vós estejais também Jesus permite que contemplemos a Deus sem morrer e isso já é possível aqui na terra mediante a fé Jesus lutou Jacó lutou com Deus ou com um anjo Jacó lutou com um anjo Deixa eu ver aqui mais embaixo se tem alguma pergunta. Jesus ressuscitou, o anjo de Portugal ofereceu hóstia e o sangue aos pastorinhos de Fátima, e ainda há quem diga que Nossa Senhora não é virgem. Para Deus nada é impossível. Bom, ela perguntou e ela respondeu: Está respondido. Se a igreja não é pecadora, sabemos disso. O que fazer sobre nós que somos pecadores? <laughs> Jesus diz em Marcos, capítulo 1, versículo 15: Convertei-vos e crede no Evangelho. A conversão é a única solução, é o único remédio para o pecado. Uh, como entender a oração eucarística quinta que diz: E a nós que agora somos povo santo e pecador. Martinho Lutero. É de Martinho Lutero uma frase: Simul justus et peccator. O homem é ao mesmo tempo justo e pecador. Na concepção de Lutero, que não pensava metafisicamente, o homem é santo porque renovado pelo sangue de Cristo e pecador porque é inclinado ao pecado. Do ponto de vista existencial dá para aceitar isso. Mas do ponto de vista metafísico não. Você não pode ser no mesmo sentido duas coisas contrapostas ao mesmo tempo. O Concílio de Trento que responde à heresia protestante trabalha com categorias metafísicas. O homem que é renovado pelo sangue de Cristo é uma nova criatura. São Paulo diz na segunda aos Coríntios aquele que está em Cristo é uma nova criatura. Aspergime serei puro do pecado, diz o Salmo 50, e mais branco do que a neve ficarei. A justificação para os católicos significa que o sangue de Cristo lava, purifica verdadeiramente o homem e não permanece nele, depois que ele é justificado, nenhum vestígio de pecado. Portanto, essa expressão da oração eucarística quinta, se ela for entendida no sentido metafísico, ela é aceitável. Mas, se ela é interpretada no sentido, uh, no, no sentido metafísico, ela é inaceitável. Metafísico. Você não pode ser santo e pecador ao mesmo tempo. Ou você é santo ou você é pecador. Se você é pecador, você está no pecado. Então, do ponto de vista existencial, isto é, eu sou santo porque o sangue de Cristo me lavou, mas permanece em mim a inclinação para o pecado. Eu conheço o bem que quero e faço o mal que não quero. Diz o apóstolo Paulo na carta aos Romanos, capítulo 7. Ou seja, santo, mas inclinado ao pecado. Se você diz que uma pessoa que se confessa na Igreja Católica, no confessionário, recebeu o perdão dos pecados, saiu de lá santo e pecador, você está dizendo que o sangue de Cristo não lavou aquela pessoa no confessionário. É verdadeiramente essa expressão da oração eucarística quinta, ambígua. No meu entendimento, ela poderia ser aprimorada, santo e sujeito ao pecado. Aí sim, ficaria uma expressão mais adequada com a teologia do Concílio de Trento. Você, eu repito, do ponto de vista metafísico, você disse que uma pessoa que acaba de ser batizada saiu do batistério santa e pecadora é sinal de que ela não foi batizada. Ou de que o batismo não traz a graça da santificação. Santo e pecador é uma expressão que pode ser entendida, pode ser aceita, pode ser acolhida do ponto de vista existencial. Isto é, eu sou santo, mas inclinado ao pecado. Do ponto de vista metafísico, não. Próxima pergunta. Ah, Deixe-me ver. Dom José, se Deus conhece o futuro, por que criar uma alma que já sabe irá para o inferno porque escolheu pecar? Eu estou vendo aqui quem escreveu. A resposta: Porque ele é bom. Deus, antes de toda a eternidade, já sabia de tudo aquilo que iríamos fazer. E por nos amar, sabendo e permitindo, não querendo, fez-nos vir a existência. Cumulou-nos de bens e graças, derramou seu sangue no Calvário para nos salvar, para que nós tivéssemos todos os meios de santificação, para que desfrutássemos do seu amor, para que experimentássemos como criaturas quão grande é o Criador. E quão nobre é a finalidade da nossa criação. Então, de novo. Deus conhece o futuro, realmente. Por que criar uma alma que já sabe que irá para o inferno porque escolheu pecar? Deus ama, mesmo sabendo que aquela criatura um dia vai pecar. Porque o amor. Apesar da fragilidade da pessoa amada, quer amar. A senhora, que teve dois filhos, certamente antes de engravidar, a senhora sabia que a hipótese de ter um filho traria consigo a possibilidade de os filhos pecarem, de cometerem desatinos, de causarem tristeza. Decepção para a senhora pelo seu pecado. Isso tudo a senhora sabia antes de engravidar. Mesmo assim, a senhora quis engravidar. Porque aí eu devolvo para a senhora e para qualquer outra mãe cristã. Que no tempo do namoro, noivado, eu quero um dia casar e quero ter filhos. Voltemos um pouco no tempo. No tempo do seu noivado e no tempo do noivado de todas as mães que estão nos assistindo. Mas você quer ter filhos? Mas você não sabe que filho peca? Mas você não sabe que filho pode dar desgosto, pode dar decepção? Para que ter filhos? Para que amar um filho que vai pecar? A resposta me parece que é simples: dada agora. Por que o amor quer correr esse risco? Deus correu esse risco. Deus, desde toda a eternidade, sabia dos pecados que eu, eu, esse desgraçado aqui, cometeu no passado, comete agora e vai cometer. Mas Deus não ama eternamente o pecado da pessoa. Deus ama a pessoa. E mesmo com o pecado que ela vai cometer e do qual ele já sabe desde toda a eternidade, mesmo assim. Jeremias capítulo 31, versículo 3. Eu te amo com amor eterno e por isso estendi a ti o meu favor. Querida irmã, não posso citar o seu nome. Vá em Jeremias capítulo 31, versículo 3. Eu te amo com amor eterno e por isso estendi a ti o meu favor. Ah, Deixe-me ver aqui, pergunta Dom José. Desde o início da igreja, ela já nasceu na unidade? Sim, é, é, é o tema da live do domingo passado. Estou vendo aqui quem foi que escreveu. É alguém também que eu estimo muito e que está lá em Brasília. É, sim, a unidade é um elemento constitutivo da igreja, é uma nota característica da igreja. A igreja nasceu una e única. E a distinção entre uma e única eu falei no vídeo passado. Sim, senhora, desde o início a Igreja já nasceu na unidade. Alguém pergunta o que significa uma Igreja em saída. Meu filho, o texto depende do contexto, né? Se você diz que a Igreja sai do pecado para viver na graça, é uma coisa. E se você diz que a Igreja sai da graça para viver no pecado, é outra depende que saída. A expressão, me parece que é retomada muito pelo Papa Francisco no seu pontificado, é uma igreja que compreende a imperiosa ordem de Jesus Cristo, ide pelo mundo inteiro e pregar o evangelho a toda criatura. Anunciar para além dos limites da sua casa, da sua paróquia, da sua diocese é levar a boa notícia com todos os meios possíveis para o conhecimento daqueles que vivem nas periferias existenciais, uma igreja que não tenha medo de se expor, de ir ao encontro daquelas ovelhas perdidas e desgarradas. Penso que a parábola da ovelha perdida em Lucas capítulo 15 é o pastor que deixa as 99 ovelhas no redil e vai ao encontro daquela que se perdera, ilustra bem o que é uma igreja em saída. Ah, vejamos mais: é, igreja em saída. O que dizer daqueles que dizem que a Igreja Católica inventou o purgatório? Vai estudar, ignorante! A Igreja Católica não inventou o purgatório, o purgatório é uma realidade bíblica que já aparece no Antigo Testamento e tem fundamentos no Novo Testamento. A Igreja não inventou o purgatório. O que dizer daqueles que dizem que a Igreja Católica inventou o purgatório? Como explicar a certas pessoas a diferença dos santos como, nos, como nós somos e santos canonizados? A santidade ela é uma realidade já concretamente evidenciada pela fé e pelo batismo, como eu já disse, 1 Coríntios 1, de 1 a 2, 1 Coríntios 16, 1, Colossenses 1, de 1 a 2, que é, fala, os cristãos são chamados de santos, esta é a realidade concreta. Os santos canonizados pela igreja são aqueles que é, são reconhecidos pelos bispos da igreja e de 500 anos para cá, exclusivamente pelo Papa, como aqueles que atingiram em grau heróico as virtudes da fé, da esperança e da caridade, os mártires, os confessores, etc., e que se encontram no céu. É um ato, digamos assim, discute-se se é um ato de magistério, ou se é um ato de pastoreio, ou se é um ato de santificação o reconhecimento da parte da igreja de que um irmão que pelejou, que militou aqui na terra, que fez parte da igreja é, militante, que milita aqui na terra, e que, purificado ou não no purgatório, prévia purificação ou não no purgatório, se encontra é, na glória é, do céu. Eu digo isso porque, ao longo de dois mil anos de cristianismo, não era apenas o Papa quem reconhecia, quem beatificava e canonizava os santos da Igreja, os santos oficiais, por assim dizer. É, isso, ou seja, somente o Papa que proclama a beatificação e canonização, isso é uma coisa bem recente na Igreja, 500 anos no máximo, porque até o século XIV ou XV eram os próprios bispos nas suas dioceses quem declaravam santos, prévia consulta ao povo de Deus, ou, os bispos nas suas dioceses, ou os concílios, ou os sínodos regionais que reconheciam e incluíam no rol dos mártires, do, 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 dos santos venerados com o culto público, é esses irmãos e irmãs. Essa é a diferença. Os santos canonizados são aqueles que por um ato solene da Igreja, seja um bispo na sua diocese até o século XVI, ou um sínodo ou um concílio regional ou, a partir do século XVI, XV e XVI, somente o bispo de Roma, que a quem cabe é, atualmente, com a legislação vigente, declarar um fiel, um beato ou um canonizado, beatificar ou canonizar uma pessoa. Essa é a diferença. Mas no céu estão muito mais santos do que os beatificados e canonizados pela igreja. Santos e santas anônimos, Bem como aqui na terra muitos vivem a santidade e que, enquanto estão em aventura, em peregrinação para a glória do Pai, ainda estão sujeitos ao pecado. Mas se permanecerem na graça até o final, prévia a purificação ou não no purgatório, mesmo que não sejam reconhecidos pela Igreja, integram e integrarão aquela multidão que ninguém podia contar, de que fala o capítulo 7 do Apocalipse de São João, os eleitos agora eu quisera encerrar é esta live com perguntas que foram formuladas na live é, anterior uh, vejamos aqui chegaram algumas vejamos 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 primeira pergunta sua benção excelência quando o senhor diz que nas outras religiões há elementos de salvação, esta afirmação não entra em contradição com o dogma? Fora da igreja não há salvação? Bem como não prejudica a missão da igreja de trazer para a grei do senhor todos os povos? Esta pergunta, querido irmão, é um jovem com dois nomes aqui, eu quero responder a você no próximo. Uh... No próximo encontro, quando vamos tratar da catolicidade da igreja. Católico significa universal. E vamos tratar de uma frase que muitas pessoas interpretam mal. Fora da igreja não há salvação. É verdade. E essa frase consta no catecismo da Igreja Católica. Peço a você para esperar mais um domingo, porque esse não é o assunto para hoje. Hoje foi Minha Igreja é Um, é Santa. Próximo domingo, Minha Igreja é católica, e esse assunto vai ser tratado, não esqueci, recebi ao longo da semana essa sua pergunta, prometo responder no próximo domingo, tá bem? Segunda pergunta é de uma senhora, Dom José, sua benção. seria possível algum dia o senhor fazer um vídeo sobre o livro do Eclesiastes? Obrigada pela atenção, obrigado, Senhor Deus, pela vida de Dom José, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, sua Mãe Maria Santíssima. No, no, no nosso portal, no, no, no nosso canal do YouTube, nós temos 237 vídeos, com esse 238. E nós temos vários vídeos dedicados a um livro da Bíblia, o Gênesis, versículo por versículo. Veja lá, é um estudo bem demorado demoramos dois anos e meio para estudar esse livro. Temos também um estudo sobre o Apocalipse, versículo por versículo, fruto de um estudo que nós fizemos lá em Brasília e que demorou quase dois anos. O livro do Eclesiastes é sempre um assunto muito relevante, como tantos outros do Antigo Testamento. Resta-nos tempo para é, estudar todos esses livros da Bíblia, que são 73. Eu prometo à senhora estudar com muito carinho, submeter aos meus alunos que participam de forma presencial lá em Brasília é, das nossas aulas agora suspensas por causa da pandemia e se eles eles sempre aqui escolhem eu não quero impor eu proponho que eles lancem as diversas propostas e depois façamos uma votação e o tema mais votado é o tema que é, nós estudamos tanto é que está em andamento um estudo escolhido por eles. Os títulos de Nossa Senhora, a fundamentação bíblica dos títulos de Nossa Senhora, já temos vários vídeos, né? todos os títulos que a Igreja atribui à Santíssima Virgem Maria, quais os fundamentos na Escritura. Estamos avançando. A sua proposta vai ser tratada com muito carinho, minha irmã. E a terceira e última pergunta. Sua benção, Dom José. Primeira live riquíssima no âmbito catequético para relembrarmos nossa fé católica. Senti falta de maiores informações sobre os cristãos ortodoxos. Creio que poderá ficar para uma próxima live. Deus o abençoe. Que Nossa Senhora esteja com o Senhor, fortalecendo em seu sacerdócio. Salve Maria. Viva Jesus Cristo. Bem, eu penso... Não, não me recordo, mas eu penso ter feito alusão aos ortodoxos quando nós falamos das divisões na Igreja, os cismas que aconteceram ao longo de dois mil anos de cristianismo. O grande cisma do Oriente ocorreu no ano 1054, é quando o, o, a Igreja de tradição oriental que não aceitava certos pontos de doutrina da Igreja Católica Romana, como o filioque, é o Espírito Santo que procede do pai e do filho, nós professamos no nosso credo, eles negam e dizem que o Espírito Santo procede do pai pelo filho, é uma sutileza que não é o momento aqui é, comentar, e também eles não aceitam o primado de jurisdição do bispo de Roma, eles consideram que o bispo de Roma tem o primado de honra, mas não de jurisdição, porque ele não manda nos outros é, patriarcas, é o patriarcado de Moscou, o patriarcado de Alexandria, o patriarcado de Jerusalém, o patriarcado de Antioquia e de Constantinopla. Então, é, os ortodoxos, que têm os sete sacramentos que nós reconhecemos como válidos, têm muito em comum com a Igreja Católica, somente esses dois pontos, sim, eles fazem. É parte da Igreja de Cristo, apesar de estarem separados, de não comungarem plenamente com a Igreja Romana. É... Finalmente, pode um leigo comum, é um jovem que pergunta, pode um leigo comum ser ajudado por algum, por algo de uma hierarquia maior? Eu não entendi. Um leigo comum ser ajudado por algum de uma hierarquia. Bom. Se a pergunta significa que um leigo pode ser ajudado pela hierarquia, pode e deve. É o papel da hierarquia, o Papa, os bispos, os sacerdotes, enfim, ajuda, ajudar o povo de Deus a dirimir suas dúvidas, a crescer em santidade, a lutar contra uh, o pecado. Bem, eu acho que já terminamos. Uh, uh, ainda tem o pecado original é a ação dos sacramentos para pagar esse pecado em nós. Espero que me entenda. Eu confesso que eu não entendi. O pecado original e a ação dos sacramentos para pagar esse pecado em nós. Os sacramentos, sem dúvida nenhuma, eles têm a missão, o papel, a, dependendo da graça particular de cada sacramento, e a própria definição de sacramento, tirada da doutrina de Santo Agostinho, é um sinal sensível e eficaz da graça de Deus que santifica os homens. O papel de todos os sacramentos é santificar. Claro, cada sacramento tem uma graça particular. Bem, eu penso que é hora de concluir. Foi uma hora e nove minutos da nossa live. Eu estou aprendendo, viu? Estou aprendendo a fazer lives. Dessa vez, essa, essa paisagem bem bonita aqui, vocês estão vendo o céu escuro. Já choveu aqui em Palmeira dos Índios. A terra de Graciliano Ramos foi aqui que eu uh, exerci o meu ministério até o Papa me nomear bispo durante é, 20 anos. No próximo dia 17 de janeiro vou estar completando aqui em Palmeira dos Índios vou celebrar aqui 30 anos de sacerdócio. Vai ser uma missa simples, sete é, horas da noite na única paróquia que Deus me deu como pároco aqui a paróquia de São Vicente de Paulo. Desde já Todos vocês se sintam convidados e desde já, os que não puderem participar, vai ser transmitida a missa. Né? Depois daremos para vocês o canal da nossa paróquia. E desde já peço orações a você por mim. Trinta anos depois, Deus permitiu que eu ainda estivesse nesta terra e penso que se ainda estou peregrinando nesta vida é porque minha missão ainda não acabou. Deus cumulo de bênçãos a todos. Obrigado por ter interagido conosco, por ter é, ficado comigo durante uma hora e onze minutos. Deus conceda uma semana cheia de graças a você e aos seus entes queridos. Livre você de todos os males, derrame suas copiosas graças como essa chuva que está caindo aqui em Palmeira dos Índios. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Amen. <sweak>